É, gente, o Edith Kill disse que a gente ia ter mascote abacate. Ó, como assim? Enlouqueceu, né? Não, na verdade, gente, ele disse isso no dia 1º de abril. Então, ufa, gente, o Edith Kill não enlouqueceu, né? Pessoal, que é TB123. E, gente, esquece que eu falei, tá? Esquece. Não tem nada de louco em ter um mascote abacate, porque se eu posso ter um peixe que me segue dentro do aquário dele, e eu posso ter um presente que eu dou comida, dou banho. Não seria loucura nenhuma ter um mascote abacate, né, gente? Não seria, nem um pouco. Ah, então poderia até, sei lá, cuidar dessa pedra aqui, né? Por que não? E posso mesmo, gente. Olha essa loucura que acabou de chegar no Animal Jam. Mas olha com naturalidade, tá? Gente, mascote pedra! Nossa, tudo que eu precisava, né? E o mais interessante, gente, é como o EJ aqui tá divulgando, né, a pedra. Olha só, gente, aqui. Um novo amigo pra lá de sedentário. Claro, pedras não fazem nada, né? Durável e pronta para qualquer desafio. Ó, as pedras, né, duram mesmo bastante. A Rocha Mascote é uma companhia de baixíssima manutenção. Com certeza, né? Porque em tese eu não teria que dar comida, levar para passear, né? Não preciso de nada. Adote hoje mesmo sua Rocha durona. Ai, meu Deus! Durona? Em que sentido, Edith Kill? E, gente, aqui diz que o brinquedo que ela gosta, né, a pedra, é o papel e a tesoura. Ok, pedra, papel e tesoura, né, juntos. E olha eu aqui, gente, comprando uma pedra. O formato dela, gente, ó, é esse aqui. Parece, sei lá, um pudinzinho. Olha só, gente, o formato dela. Então, vamos lá aqui, né? Achar uma cor para essa pedra. Ai, meu Deus, uma cor aqui. Ah, branca, gente, branca. Ó, essa pedra aqui então, gente, vai ser uma pedra mármore. Vai ser uma pedra mármore, pronto. Ó, gente, vou trocar aqui a segunda cor. Pra parecer mais aqui um mármore, né? Pronto, gente. Vai ficar isso aqui. Ó, o olhinho. Só esse, gente. Gente, todo branquinho. Gente, marshmallow agora. Não parece marshmallow? Pronto, gente, vai ficar assim. Gostei. Agora aqui, né, o nome. Gente, tom aqui de tonelada e quadrado, porque, né, é uma pedra, né, gente? Pronto! Aqui, ó, o certificado de adoção. E olha só, gente! Aqui, ó, a
a minha pedra mármore. Ah, marshmallow, gente, marshmallow, né? Aqui, ó, o meu marshmallow. A minha pedra aqui, mascote, né, gente? Minha pedra marshmallow, pronto, vai ser isso. Gente, eu não sei mais se é um marshmallow ou se é uma pedra. Tá mais parecido com marshmallow, né? Mas, enfim, gente. Eu vou fazer aqui as ações, gente, pra gente ver o que, que ela faz. Dançar. Ah, gente, ela fica pulando assim de um lado pro outro. Ah, que ela gira. Legal. E saltar. Ela dá um mini pulinho. Sentar. E o dormir. Bem legal, gente. Olha só. Ela fechou os olhinhos. Ah, oh, que fofinha. E, gente, olha aqui, ó. Esses são os brinquedos da pedra, ó. Essa cadeira de balanço pra rocha. Olha, gente, esse outro, ó. Sanduíche de pedra pra rocha. Como que uma rocha vai comer um sanduíche de pedra? Isso aí, ela vai comer pedra? Eita! E olha só, gente, o papel e a tesoura. Meu Deus, muito bom. Pronto, gente. Vamos ver então o que, que ela faz, né, com cada um. Ó, gente, vamos ver primeiro aqui o que ela faz com a cadeira. Aqui, gente. Ué, ela foi pra trás da cadeira. Ah, tá. Gente, ela pulou por trás. Ah, nossa. Ela vai e volta. Nossa, gente. Engraçado. Olha só, gente. Vamos ver aqui, né? O que será que ela vai fazer? Gente, ela fica amassando o sanduíche. Nossa, gente. Olha só. Ela usa de trampolim. Ai, gente, amei. Vamos ver aqui, gente, o que que ela faz então. Ó. Ué? Ela só fica em cima? Ah, ela dorme. Ficam os três juntos, né? Ela fica lá juntinha do papel e da tesoura. Aí fica pedra, papel e tesoura. Ela fica dormindo lá, gente. Ai, meu Deus, gente. Muito natural. Né, uma pedra mascote, gente. Nossa, super natural. É a coisa mais normal do mundo, né, gente? Por favor. Então, ok, pessoal. Espero que tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, deixe seu like, seu comentário. E me diga se alguma vez na sua vida você já cuidou de uma pedra. E se ainda não é inscrito, inscreva-se para mais vídeos como esse. Tchau, pessoal! E até o próximo vídeo!